Cavaleiros que vieram de São José dos Campos. Vocês vieram de São José? É, hoje, quando chegaram ontem à noite. Ô, amado. É. Bom dia, né? Bom dia. Ô, primeiro, obrigado por você ter convidado eu. Não, é que o negócio foi meio improvisado, o negócio aqui. Aí eu separei os bois pro lado de lá e deixei os cavalos pro lado de cá pra não ter problema. Misturar, né? E tá dando tudo certo. Ô, amado, conta aí, quem que é essa turma e o que quiser fazer? Essa turma são os cavaleiros negociantes de São José, tropeiro, romeiro. Eles se reúnem e veio um pessoal aí pra passar um final de semana com a gente aí. Chegaram ontem à noite. Uhum. Então hoje a gente tá aí. Vamos daqui a pouco fazer um almoço, fazer uma brincadeira com eles aí. Eles vão ficar até amanhã ou hoje não, já vai embora? Não, vai embora hoje mesmo. Daí chegaram tudo esfomeado aí, sabe? Daí, como diz aqui, tá, taquei farinha com... Então você que fez o rango pra eles? Fizemos um feijão tropeiro aí, fizemos uma galinhada aí. Aí foi meio improvisado no negócio aí, mas tá dando tudo certo. Mas escuta, eles vêm todo ano essa turma? É, que não sai daqui essa cambada. Ah, tá. Escuta, você falou pra eles que eu vou filmar, não? Como que é? Tá tudo programado, tá tudo esquematizado. Tá tudo sabendo já. Tá tudo sabendo já, já tá tudo avisado. Mandei todo mundo ficar traiado aí, sabe? Um estava de bermuda, outro de chinelo havaiano. Pra parecer bonitão, né? É. Tem algum que fala mais ou eu só sei que vai falar? Tem algum que fala mais? Então eu vou me entrevistar. É, tem que pegar a fala dele. Precisa bem aqui pra dar uma filmada nos bois. Vamos lá mostrar os seus bois. Tem carneiro também. Tem tudo. Ué, você tá com carneiro agora? Porque o carneiro, na verdade, existia uma... O povo antigo tinha um costume. Eu tive vários carneiros aqui, agora tem pouco. Mas diz que o carneiro, toda a peste que tiver na região, ele pega. Ele consegue abater. Não sei como é que é a explicação. Sei. Mas é, a turma sempre colocava carneiro junto com gado, com criação, porque ele evita muita, muita epidemia, muito, como dizer, doença, muita coisa. Né? Muita doença. Essas coisas, é. E, por exemplo, chegou esse Nelore aqui, ó. Esse aí é novo, né? Esse é novo aqui. Esse eu não lembro dele, não. Esse é o Nelorão, que ele é de Arreio, de Sela. Ah, mas, é? Vem, Castelo, vem. Ele já veio domado, já não? Domado já, aqui, deixa eu brincar com ele. Castelo? Eu não vou entrar aí, não. Não, pode ficar quieto aí. Se bem que o Nelore é a vaca que é brava, né? Nada, quando é boi bravo também. Quando... Só que a gente... É, mas de modo geral o boi aqui, é mais manso. Eu, quando era mais novo, eu gostava de bicho bravo. Agora eu já fiquei mais...
na idade, então eu já agora mudei. Agora tá mais manso que é bicho mais manso, né? Não, agora tá aqui. Vem aqui, vem. Você vai usar ele pra quê? É, pra exposição, né? É. Pessoal, tem o búfalo, tem os outros bois, tem esse aqui. Então ele é de cabresto, ele é brincalhão. Aí eu pus as criações pra cá um pouco, tá? Lá pra lá também tem. É. Pra não misturar com os cavalos, porque eles não conhecem um outro aí, então pode machucar algum animal. Agora esse Nelore é novo, né? É novo, ele é garrotão ainda. Garrotão, né? Vamos entrevistar o Zé Daí agora. É, vai lá. Quantas pessoas tem, ô Amado? Eu tenho uns 40 mais ou menos. E dormiu tudo aí, tudo traz colchão? Traz colchão, tem a casa lá de baixo lá. Os mais velhos e os mais frescos fica dentro da casa, né? É, outra casa lá embaixo lá. Aham. Uhum. Vou ver eles. Ver. Olha o Zé lá. Ô Zé, conta um pouco a história, a tradição sua aí pra pobre. Você tá acompanhando aí, Zé Daí, pra falar agora? Não. Pode falar? Você tá com o celular no bolso, não? Não. Não? É porque às vezes dá interferência. Não tô não, meu celular tá lá pra dentro. Ô Zé Daia, conta quem que você é, o que que você tá fazendo aqui hoje? Nós saímos lá de São José, nós vamos fazer um passeio na Cadamata. É. Aí juntou os companheirados, os amigos, tudo lá, pra nós vir fazer um passeio a cavalo, porque hoje lá pra lá não tem mais condição de andar, né? É. Lá é tudo... Asfalto. Asfalto, não tem como andar. A nós veio pra estrada de dentro, vamos fazer um passeio, cara. Se... Vocês vieram pela terra? Por estrada de chão. Ah, estrada de chão. Estrada de chão. Vocês demoraram o quê? Umas 8 horas pra andar, né? 9 horas. 9 horas, 9 horas. 9 horas, é. E aí, viemos aqui na Amado, hoje já vai fazer um churrasco aí, fazer um... uma coisa pra nós comer, o negócio tá... Mas então vocês têm comércio, é isso, né? Porque... Tem. A gente lá, o comércio nosso lá é animal, né? Compra e vende animal, breganha. Sei. Aí resolvemos juntar o pessoal lá e vir pra cá. Mas esse é o trabalho seu hoje? Ou você tem outro trabalho também? Não, o meu serviço é só isso, compra e vende animal. É breganhista, então? Breganhista, breganhista. Você nasceu onde, Zé Daigo? São José. São José? São José. Mas nasceu na cidade ou nasceu na roça? Na roça. Na roça? Na roça. Fala um pouquinho como que era o lugar que você cresceu. Nós nascemos ali no Cajuru. Cajuru. Fomos criados ali, E o que que seu pai e mãe faziam lá no Cajuru? Meu pai mexia com animal. Mexia com criação também? Com criação. Mas ele era negociante também? Negociante também. Mas não criava nada? Não tirava leite? Não engordava nada, não? Não, ele não. Era a mesma coisa que você faz, então? É, mesma coisa. Ah, então já é de pai para filho. Já é de pai para filho, Tá certo. Esse rapaz aqui, o Zé da Égua, faz uns 40 anos que eu conheci ele. Então o apelido dele é Zé da Égua, porque o pai dele deu uma arguinha para ele. E ele era pequenininho também, então ele ficava para lá e para cá. Eu ia perguntar por que era. Por que o Zé da Égua? Aí ele colocou esse apelido. Esses tempos atrás, tinha um rapaz que ele morou num lugar perto da onde eu morava, e eu tinha um sítio lá, e ele falou pra mim, seu Amado, eu posso colocar um burro aí no seu pasto? Eu falei, pode. Aí todo dia ele vinha pra tratar do burro. Aí pegou o Zé do Burro. Zé do Burro. Ele falou que é o nome mais bonito que ele tem até hoje em tudo quanto é lugar que ele vai, Zé do Burro. Zé do Burro. Ficou conhecido por Zé do Burro, que então, todo dia ele vinha lá trazer um mico pro burro. Então ficou o apelido dele Zé do Burro. Esse aqui é o Zé da Égua. E o meu também não mudei, Chico Abelha, porque Chico só Abelha. Tem eu, né? É só, comida que tá. É, gavoando pra todo lado. É verdade, Chico tem vários, né? Cada um marca com o nome. Cada né? um marca com o nome, eu deixei, né? Porque eu acho bonito até, né? É. Mas, Zé Daigo, mas você nunca quis ser outra coisa na vida? Conta pra mim. Tentou, mas não. Rapaz, tentar eu tentei. A única coisa que eu sei fazer é isso. Tentar até tentei. É. Já tentei comércio, já tentei tudo. Mas não dava certo. Oficina, nada deu certo. Porque o que a gente sabe fazer isso aí, velho. É isso, né? Eu vou te falar uma coisa pra você, Chico. Se eu comprar uma vaca daquela do Amado ali, eu não sei mexer. Se eu comprar dele por 1.500, se eu for vender, o cara só dá 1.100. É. Cavalo, se eu der 100, não vendo ele por 1.000. É o ramo da gente, não adianta. É o tá que sabe certo. Fazer. Entendi. Não é verdade? E você foi na escola, não? Foi. Foi. O pai e a mãe obrigaram você ir na escola? Estudei até o primeiro ano, né? O primeiro ano você fala do primário, não? Do primário. Do primário. É. Bom, então saber ler e escrever você sabe, né? Bastante até. E você vai na internet? Tem celular, tudo, não? Tem. Isso tem. É importante pro negócio hoje, né? Hoje o importante é isso aí, né? A gente negocia mais pro celular hoje, né? Negocia pelo zap. Manda vídeo, manda foto pra pessoa e a pessoa vem ver depois. Então, eu ouvi falar que tem gente que negocia mesmo pelo zap. É. Depois é que vai ver o negócio, a mercadoria é quando chega, é verdade. E você mexe com o Brasil inteiro ou como tudo que é? Tudo quanto é lugar.
tudo. Vem gente de longe, você entrega pra longe? Como que é? Ah, é que nem nós, eu mesmo tenho vários contatos. Bahia, Rio de Janeiro, São Paulo, então, Minas. Mas você tem caminhão? Tem. Ah, você tem caminhão. Tem caminhão, daí vendeu, vai entregar, né? Ou você entrega? É. Então você viaja... Viaja não, muito, né, por aí? Bastante. É você que vai guiando ou não? Eu, meu filho. Você? O filho também tá pro mesmo caminho? Tá pro mesmo caminho. Então essa profissão de breganhista, a primeira vez que eu ouvi falar, acho que faz uns 7, 8 anos, eu nem imaginava que tinha gente que vivia só disso, né? É. Eu achava que era um negócio que tava acabando. Mas não, pelo jeito... tem bastante. Nossa, eu... Tem bastante negociante. Eu mesmo, na verdade, eu só vivo disso aí. O que eu tenho... Eu sei, é, então. Casa que eu tenho, carro, caminhão e tudo, foi conquistado no cavalo que eu mexo. Então, o primeiro breganista que eu encontrei era um rapaz que tinha, acho que, 22 anos. E aí ele falou que ele tinha largado da fábrica porque ele ganhava mais de breganista. E eu falei pra ele, mas o que é a sua profissão? Ele falou, breganista. Eu falei, se eu só vivo disso? Ele falou, eu ganho muito mais do que não, se eu tiver empregado. Verdade, verdade. A gente, calote todo mundo leva mesmo, mas aí não adianta. O cara que tem um mercado, você começou a vender piada, ele vai levar calote. Não tem jeito, Mas aí não tem quem não leva. Então, a verdade, todo nós está arriscado isso aí. Claro, claro. Mas cada um tem o seu ramo. Um mexe com comércio, outro mexe com criação, que nem você mexe com abelha, né? Não, eu não mexo mais. Não mexe mais? Ficou só o nome, agora eu mexo com essa câmera aqui. Só. Então, mas cada um tem o seu ramo, que ele se identifica que dá certo, é que nem eu no caso, eu só mexo com isso. Entendi. Não sei fazer outra coisa, para falar a verdade para você. Aham. E o Amado sabe, desde quando o Amado me conhece, que já falou uns 40 anos, se eu for trabalhar hoje, eu passo fome. Não, de verdade, né? O dinheiro do salário, porque a gente acha que não, mas a gente nesses negocinhos que a gente faz, aí tem hora que eu falo, a gente é rico e não sabe. Porque todo dia o cara come. Todo dia pinga o negócio também. Nem ontem nós chegamos aqui no Amado, um panelão daquele de frango. Outra vez tem rico que não come isso. Pois é. Não é verdade? Mas eu sei, na roça tem muita fartura, né? Muita fartura. Tem a fartura e tem a hospitalidade das pessoas, né, que acontece. Você vê, ontem trouxemos aí, veio acho que 8 frango caipira, franguinho da pele amarela, mulher dele, foi um panelão de arroz e feijão gordo ali. Comemos, agora hoje vai ter churrascada e né, vai ferver hoje, hein? Legal. Ô, Zé da Água, ainda rola cheque nas negociações ou não? Ou tá acabando? Pouco, mas pouco, nós não gostamos de pegar, não. Não. Nós preferimos a palavra do cara, não. Vou te dar o prazo na palavra. Na palavra. É. Porque hoje o cheque é complicado. Você pega um cheque da pessoa, você já vai passar para outro. Quando ele volta, você que tem que pagar ele mesmo, não adianta. É. Então... É, porque você deu a palavra, né? É. Porque hoje eu vou passar um cheque pra você, de um fulano lá. E o que o cara vai falar para mim? Não, tô pegando o cheque seu. Seu, você que deu, né? É, você que vai pagar. Então ele fala, não, aqui, não precisa nem de cheque, vai. E aí, você pega o dinheiro ou o depósito no banco, é isso? Deposita, não? Deposita. Leva pra pessoa. Leva pra pessoa, né? É isso aí, né, pai? Legal. O Amado tá chamando nós. Ô Zé, se você quiser falar alguma coisa, depois você fala. Tá bom, deixar não, seu tá número? Depois você vai deixar seu... Você quer deixar seu contato? Às vezes alguém quer negociar. Você mexe com tudo que é criação? Carneiro, cabra, tudo? Cabrito, vai ter o dia da briganha também. Ah, vai ser, né? Vai fazer a briganha também no Amado. Então, é o Cristiano que ia fazer isso aí, né? Você acha que vem? Chico, não, aqui o dia da breganha vale tudo, sabe? Quiser trocar sogra, quiser trocar mulher, quiser trocar cachorro, vem aqui que nem dá um jeito, né? Aí sempre tem freguês. Amado, você é muito sem vergonha, viu? Tem freguês. Porque troca sogra na cabrita e vamos embora. Porque uma vez, eu até me lembro uma vez que eu queria colocar a minha sogra no rolo e ninguém aceitava. Daí eu coloquei o cachorrinho e consegui largar a sogra. Conseguiu junto. Ela foi o cachorro. Você quer falar seu número, se as pessoas quiserem entrar em contato com você? Não. Pode falar. É 012, né? 012-996-583855. Beleza. Tá bom? Troca tudo, vende tudo, compra tudo. Troca tudo, vende tudo. Galinha com pintinho, com 10 pintinhos na panha. Você não vai vender o Deixa eu filmar um pouquinho os bichos, né, o Amado, senão o povo reclama. Eles querem ver os bichos, eles não querem ver papo. Olha lá, eu acho que os bichos estão tá esperando ali também, que eles gostam de aparecer. Ah, estão querendo aparecer. É, eu queria ver alguém montado, né? Era bom. Monta aí, Paulo. Não, as meninas estavam montadas agora. Pouco. Mas monta em pelo? Você monta em pelo, não? Monta nada. Paulinho monta. Paulinho. Ô, Paulinho. Monta em pelo pra fazer cena. Ô, Paulinho. Ele quer ver montar em pelo. Você não monta, não?
Tá todo mundo tem medo. Falei, ah, tem um caboclo aqui que é saco ardido. Cavalgada, mas ninguém, não tem ninguém montado, né? É que eu. É. Olha lá. Vem ver seu marido pra você sair na internet. Vem. Ai. Opa. Olá. Epa. Segura, isso aí é cavaleiro. É isso que ele queria. Ele não, tá, ele não bebeu ainda. Quando ele beber, fica pior. O Remanso Paulinho. Olha lá. Era isso que eu queria vir gravar. 1, 2, 3, tchau. Opa, agora foi. Cutuca. Ah, amor. Não, não, Beto, vai pro lado de lá. Você vai na próxima viagem só. Vai. Olha o blogueiro. Ah, tá blogueirinho. Beleza, obrigado, Paulinho. Ô, Chico. Aqui são as cowboys de São José. Ah, é? As traiadas de São José, as brutas. Eu pensava que chamava cowgirl. Vocês falam ou não? Não, né? Fala o cara aí. Larguei da minha mulher ontem e peguei essa aqui mais nova. Porque ah, é? É, mas ela tava, mas deu, dá trabalho. Teve que dar a volta ou não? Não, voltei uma galinha. Uma galinha. Eita! Vai aqui mais outra aqui. Que vai, vai, foge tudo! De caminhão, foge de tudo da câmera! Pra ajudar a trazer aqui. Foge com... tudo da câmera! Ali, aquela ali é né, o Neto. Ah, essa aí eu conheço, né? Essa aí eu conheço. Essa aí é a cara da sua esposa, o menininho. Chega aqui na. Encosta na portinha aqui. Conta lá do rancho seu lá. Bom dia, João. Bom dia. Bom. Bom. Você veio da onde, João? São José. São José? Isso. Você mexe com o que lá? Mexe com tropa. Ah, mexe com tropa? Mexe com tropa. É o seu trabalho. É. Eu tava falando com o Zé da Égua, assim, tá tendo muito negócio, assim, pelo zap, né? Pelo zap, pelo WhatsApp. É a maior parte. Filmagem, é, filma como é que é o bicho, o outro filma lá e já deixa meio no jeito e põe no caminhão e vai lá e troca. Tá certo. Legal. Você tem zap, né? Tem. Você podia falar o seu zap? Falo sim. Porque daí eu vou pedir pra você me mandar a imagem dos seus animais, que nem o do Zé da Égua, porque... O dia que você quiser lá, Dom. Eu quero, sim. Então, nós tem bastante tropa lá, tem uns 40 animais lá. Mas 40 pra negócio, né? É, eu pra negócio. Eu que o dia que eu vou tem 10 só. Não, mas sempre tem, 30, 40, sempre tem. Sempre tem alguma coisa? Sempre tem, então, sim, nessa média tem. Você quer deixar o seu número? Mas deixa. O povo vai entrar em contato com você mesmo. Pode falar. Pode. 012-997-448969. Legal. Meu pai mexia com rolo de cavalo, comprava, vendia também. Ah, trocava. Mas então já é de família, né? Já é de né? família, é. E eu sou amigo do Amado. O Amado conhece eu desde criança também. Aham. Você tem quantos anos? 30? Tem, 34. 34, é. Então, quando você era novo, a Vila Cândida era um pouquinho mais rural, era, né? Era bem mais rural, né? É. Mais rural. Aí meu pai mexia bem lá, mexia. Comprava, vendia, trocava. Sempre tava fazendo um rolo. E você mora onde hoje? Moro lá na Vila Cândida. Mora... E arrendo um sítio nos Freitas. No Freitas, isso. Né? Legal. Tá, o pessoal que assiste os meus vídeos, eles gostam muito de alugar lugar pra morar. Uhum. Lá pra São José tem, não? Ah, às vezes acho, mas é bem difícil. É mais difícil. Aqui em São Francisco tem mais, né? É. Tá bom, obrigado por ter Obrigado você. Falou. Então, mas é aquele negócio, é essa tradição aqui. Legal, beleza. Ah, porque antigamente, essas coisas antigamente era o caipira que gostava, agora todo mundo, acho. Eu acho que todo mundo, viu? Todo mundo. Então, aquilo que eu falo hoje, virou moda, né? Virou moda, é. Porque o que era lixo virou luxo. Então, muitas coisas, antiguidades antigamente, era um luxo. Depois virou lixo. Agora voltou a ser luxo de novo. Uhum. Então, eu tô com desacreditado. Eu sempre tô na moda. Eu sempre tive uma lixaélica e virou moda. Panela de ferro, um tacho, uma cangaia. E eu, inclusive, eu fui esse dia aqui em Joanópolis. Você vai pra Joanópolis por dentro aqui? Eu vou por dentro aqui. É gostoso, é muito bonito. Eu preciso ir lá uma hora, rapaz. Vem aqui que eu vou mostrar umas coisas que chegou aqui. Comprou mais coisa? Não, eu trouxe esses jacá. Né? Gente, esse jacá lindo. É, eu trouxe aí pra nós. Olha o tamanho deles. E já arrumei. Gente do céu, imagina isso aí, isso desse aí, tamanho, meu. Desse tamanho. Mas o burro carrega desse tamanho? Carrega, porque ele, na verdade, eles colocavam na tropa, eles, os burros eram próprios para isso. Vamos pular aqui, que você também tá bom. Eu vou mostrar. Eu pulo. Eu colhi um milho esse dia. Você colheu onde? Numa roça que eu tenho lá na Santa Cruz, sabe? Eu colhi uns milho.
E aí eu trouxe no jacá, na cangaia. Você trouxe da Santa Cruz? É, você tinha que ter chamado eu pra... Então, mas eu até esqueci, mas tem um programa, só que o porco do mato tá comendo tudo. Por isso que você colheu. Aí eu colhi, deixei três sacos aqui, eu trouxe tudo no jacá, nas cangaias. Mas você trouxe numa tropa? Não, eu levei dois burros. Ah. Dois burros. Então você fez quantos, três comigo. Quantas viagens você fez? Fiz quatro viagens, dando lá de cima do topo, lá até na... Até trazer no carro. É. Aí, eu tô com três sacos aqui, que eu deixo pro porco, pra galinhada. Você tá com porco? Eu tenho porco, tá no outro sítio, né? Tá no outro sítio. Ah, tá no outro. Mas o porco comeu muita coisa, do milho, não? Comeu quase tudo, rapaz. Não vence mais nessa região aqui. Porco do mato tá... Tá batendo demais. Tá batendo demais. Vou pegar um facão aqui pra abrir aqui pra mostrar os milhos. Alguém podia mostrar esses arreios aí, né? Pode mostrar os arreios. Não, mas eu queria que o nome dos arreios. É alguém falasse. Quer ver? Quem que é mais entendido? Ô Zé! Ô Zé! Alguém? Ô Zé! Ô Zé! Ele quer que você dê uma demonstração, os nomes dos arreios, as cabeçadas, quantas peças é para montar um arreio, sabe? Ô Zé. Então aqui o Zé, ele vai mostrar aqui porque ele é parceiro da gente aqui e eu também conheço alguma coisa, mas ele é melhor do que eu. Uhum. Então ele vai mostrar em quantas peças vai num arreio, qual, todo arreio tem um nome. Tá, então, é isso que eu quero saber. Primeira coisa, Zé, diferença de sela e de arreio, que tem muita gente sela. Que não sabe. Sela é isso aqui. Isso é sela. E isso aqui se chama, isso aqui, ó, pra nós é arreio e lumbio. Uh-huh. Que serve pra domar cavalo, né? Mas eu não vejo muita diferença da sela e do arreio. Tem. Qual que é? Olha aqui a sela aqui, olha aqui, isso aqui é uma sela. E o lumbio é a cabeça dele. Ele é mais duro. É diferente, ele duro. É duro. É um caco seco. Ah. Tá vendo? Tá. Mas isso aqui serve como que é bugalho. Agora isso aqui é outra sela. Esse é outra sela. É, aí é dura também, né? Não. Não? Não, isso aqui é tudo almofadada. Ah, tá. E aquele dali é seco. E aquele ali é... Ah, entendi. Tá vendo que ela é só enervada aqui, ó? Então, diz que o arreio é pra trabalho. Pra e trabalho. A sela é mais isso pra... aqui, então, isso aqui é pra trabalho, que dali é pra passeio. O pra trabalho tem que ser mais parrudo mesmo, isso, assim. Isso, é um arreio mais rústico, é. Tá é certo, verdade. É. E o que você estava falando com o Amado? Não, o Amado estava querendo saber os nomes da tem tipo de arreio cutiano, não sei o que. Tem, então, tem o cutiano. O que é modelo de arreio? Isso aí o é modelo? O seu não é não, né, Rodrigo? Não é arreio de cabeça. Aqui tá mais é arreio de cabeça, Chico. Aham. Uh-huh. Mas teve cutiano mais que o povo tá usando, já deve ter guardado. Tem aqui, vem aqui pra você ver, Chico. E o cutiano, o que quer dizer? É um modelo? Aí, Chico, olha, isso aqui é arreio banana. Esse é arreio banana? É. Eu achei serve que pra lidar no campo também. Todo arreio tinha lugar pra amarrar assim, aqui na frente, né? Mas aqui? Não. É. É, que nem, quer ver? Senta aqui, Zé. Aí, o cutiano é esse, Chico, ó. Você tá falando nas cabeças de sela aqui? Eu pensei que... Isso, esse negócio aí, é. Então. Eu pensava que todos... Essa é a sela quarta de milha. Essa é a sela quarta de milha. E é sela ainda isso, é né? É sela, isso. E esse aqui é o cutiano que você falou, ó. Esse que é o cutiano. Isso. E como é que eu sei que esse aqui é cutiano? Por causa do quê? Qual que é a... Ah, esse aqui é o arreio mais antigo na época era o cutiano e o arreio de cabeça. Aham. Uhum. Entendeu? E esse daí é o cutiano. E essas argolas aqui servem pra amarrar alguma aqui coisa é os assim? Estribo, é. Aqui não, vai estribo, aqui vai contralato, aqui de perto da barrigueira, né? Então, mas por exemplo, assim, às vezes o vaqueiro vai laçar, ele precisa ter amarrado. O chinchador é aqui que vai, esse aqui não tem. Não, não tem. Aí ele vai. Pra ele manter a corda amarrada. Ele vai a argola aqui, que daí a hora que laça o boi tá amarrado no cavalo aqui. Isso, porque o braço ele não ia aguentar, não, né? Não, não aguenta. É. Daí vai no chinchador aqui, mas aqui não tem. Nem os arreios devem ter esse chinchador, não. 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 Eu achava mas que essa coisa que tem aqui na frente, né, que nem desse aqui, né? Faz favor, tira aí. Eu achava que isso aqui era pra segurar também. Também. Não, sim, sim. Serve também. Mas aqui é a prova de laço de bezerro. Ah, porque é mais fraquinho. É mais fraco, daí o cara, ele rodia aqui, ó. Isso. E segura aqui. Tá. Pra golpear o bezerro. Um boi mais forte já não, vai arrebentar então, isso aí. Daí é no chinchador. Daí é no chinchador. E o chinchador é esse aqui, Chico, ó. É isso que eu quero ver. É essas coisas que eu gosto de saber. Não tá com chincha, tá vendo? Aí esse travessão que vai em cima da rede aqui, ó. Aham.
Aí apertado na barriga dele que vai o chanchador aqui. Tá, segura na barriga do animal e aí isso. Ele amarra a corda aí. O laço você pega aqui. Só que esse não tem o chanchador. Tá certo. Mas é nesse travessão que vai. Tá, e aí o pessoal fala chamar na chincha é quando você laçou e é isso aí que segura. Viu, Chico? Isso mesmo. Viu, Chico? Eu, por exemplo, que sou um pouco mais de idade, tenho um pouco mais de idade, eu me lembro que antigamente os arreios, era tudo arreio de cabeça. E o cuchano. E o cuchano. É isso que ele tá falando. Agora modernizou, mas é tudo, é porque é variação comércio, da mesma comércio. Coisa. Porque antigamente existia o arreio de cabeça, que era a segurança das pessoas, que eles eram muito, como diz aqueles, eles eram umas pessoas simplão e tal, isso aqui, e os cavalos eles mesmo que domavam, né? Uhum. Então era tudo arreio de cabeça. Porque um arreio de cabeça é difícil o cara cair. Agora essa sela, esses cuchanos já assim, é mais passeio, é mais para cavalgado. Tá aí, cavalo manso. E aquele, aquele pessoal antigamente, por exemplo, ele tinha um arreio de cabeça, ele amarrava saco de milho, compra no cabeçalho, sabe? Aguentava tudo. Aguentava tudo. E agora esses arreios já não é, mais para passear. Tá certo. Mas ficou bonito. Os arreios de cabeça. Trouxe mais um carro de boi também, viu, Chico? Mais um carro. Deixa eu mostrar aí. Isso aqui é os arreios de cabeça que era mais ou menos antigamente. Só que isso aqui já modernizaram ele. Botou um almofadado aí, já modernizaram, mas é o arreio de cabeça, é isso aqui. A forma era isso aí, né? É isso aqui. Entendi. E o cuchano aquele que eu te mostrei. Eles modernizaram ele, porque ele era bem simprão. Eu tenho aí. Aquele lá, por exemplo, é o... Olha lá. Qual? Tá vendo? Ah, o arreio de cabeça lá. Aquele ali. Aquele ali. Aquele lá era... Aquele arreio tem uns 100 anos. É, tem mesmo. E você passa um óleozinho de vez em quando nele, uma banha? Passa uma banha nele, é uma coisa. Esse dia eu trouxe um carrinho de boi aqui, porque eu tô com dois boi de carro aí, sabe? E ele tá meio novão ainda, sabe? Ele tá meio novo ainda, eu tô acertando ele, depois eu vou mostrar pros seus boi de carro. Legal. E essa turma veio de charrete ou essa charrete é sua? Não, essa é minha do uso aqui. Ah, eu tenho várias charretes aqui. Ninguém veio de charrete. E aqui vem a ver outra coisa aqui. Então a minha colheita do milho é o que esse aí que é o milho, Aí eu vou mostrar pra você como é. Ele não deu muito graúdo, porque deu muita chuva, sabe? Nossa, amado, mas você demorou pra colher também, né? Não, não é que demorou não, é a chuvarada. Foi a chuva. No... Deu na hora que tava maduro, então. É. Viu? Nossa, coitado do porco vai comer isso aí. Coitado do porco, amor. Será que dava isso aí? Não presta pra comer ainda? Olha, esse daqui é o melhor milho que tem. Não, mas ele já tá meio melhorado. Não, tem nada. Porco, esse daqui, galinha, porco. Eles não ligam pra isso, não. Não, eles, é milho, né? Rato é melhor também. Do que muitos tipos de ração que você não, compra claro. Aí, que é como cheio dizer, industrializado, de produto, né? Cheio de produto. Então esse daqui não, esse daqui tem proteína, tem tudo. Só que é muita chuvarada, ele tava embolorando, eu tive que cortar, porque o porco, a chuva atrapalhou um pouco. O porco atrapalhou o resto. O porco foi lá, foi uma devastação geral. E até eu falei assim, puxa vida, hoje esse javali aqui na região, ele está infestado. No, mas no depende, Brasil inteiro. Tem lugar que parece que eles estão cevando e depois... Matando. Ele cerca e depois mata. Mas é nada, tudo isso é fofoca. Legal. Então aqui que eu falo pra vocês no rancho, aqui o pessoal chega, né, eles traem, né, conta nossos causos, nossas histórias. E quem que tá fazendo a comida? Não, mesmo tá fazendo, já eu, tem alguém que começou tem, a fazer? Vem aqui conhecer. Vamos lá. Lá. Eu vou pegar mais bateria, porque... Ah, Cacil tá aí. Tá. Fala, pega. O quê? Bom dia, Cacilda. Oi, bom dia, Chico. Tudo bom? Tudo bom, e você? Joia também, graças tudo a Deus. Tá bom. Eu perguntei pro amado quem que tava fazendo comida, eu tava pensando em você mesmo, né? Mas pelo jeito você não começou ainda não, né? Não, hoje tá tranquilo. Tem muita ajudante? Hoje eu pus elas pra ajudar. Ah, você pôs? Pus. Entendi. Hoje é elas que estão na cozinha. Tá certo. Menino da porteira. Menino da porteira. Cacau. Fala assim, vem, quer. Chama o cavalo, chama. Então tá bom, eu vou lá pegar a bateria, Cacilda. É, entrevista as meninas que estão tá na cozinha, elas vão morrer de vergonha, mas elas estão lá, vai lá disfarçadamente, conversa. Essas meninas com chapéu, toda traiada, elas não falam nada, não. Elas só mostram, elas não falam nada. Eu já conheço o tipo delas, viu? Elas querem entrar dentro do chapéu na hora que a gente chega. Exatamente. Mas eu vou lá filmar daqui a pouco. Lá, vou pegar a bateria, mas já vou filmar.
Ronaldo, pelo seu sotaque eu vejo que você veio do Nordeste. Eu sou pernambucano e tô aqui faz 27 anos. Você é de que lugar de Pernambuco? Eu sou de Limoeiro, Pernambuco. Fica entre Caruaru e Recife. E Recife, isso, sei. Isso, fica intermediando lá. E o que que vocês faziam lá? A gente sempre mexeu com essa parte de gado, cavalo. Ah, né? lá em Limoeiro? Roça, isso. E aí vocês mexiam só com criação ou plantavam também? Era criação e plantação. Uhum. De milho, feijão. Agora, por que que você veio para São Paulo então? Ah, isso é o sonho de todo nordestino, né? Vim para São Paulo e trabalhar e voltar para sua terra, mas infelizmente tô quase virando paulista. Então esse é o perigo, né? Esse é o perigo, a gente acaba virando paulista e aqui é um lugar muito abençoado por Deus. Uhum. Então, Ronaldo, mas eu gosto muito do Nordeste, eu inclusive já morei lá, né? Aí eu sempre me perguntava, por que que o pessoal sai de lá para vir para cá? Porque claro que aqui ganha dinheiro mais fácil, né? Mas a qualidade de vida lá eu acho que é muito melhor. Né? Primeiro por causa da comida que se come bem, o povo é hospitaleiro, né? Muito aberto. Bastante. E assim, dá para plantar o ano inteiro, quando não tem seca, né? Isso. Quando não tem seca. E aí, vocês, lá, você estava bem lá quando você saiu? Tava, a gente tem uma vida boa lá. Tem família lá ainda? É, tem família lá, mas a gente tem um parente vem e um vem trazendo o outro. É. Para a realização de um sonho, né? Que é trabalhar e conseguir conquistar as coisas da vida. Mas quando a gente chega aqui, eu até falo pro pessoal, São José dos Campos é uma cidade que tem o nome errado. Porque não devia ser São José dos Campos, porque São José dos Campos é uma mãe. Uhum. É uma mãe para todos os imigrantes, então teria que ser um nome feminino. Que legal. Eu fico até emocionado quando você fala isso, porque eu sou de São José dos Campos, né? Isso é muito bom, você está de parabéns. Não, eu não, a cidade. A cidade. Mas assim, realmente, a cidade cresceu muito e absorveu gente de todo canto, de né? De todo canto. Então quer dizer que você não sentiu preconceito nem barreira aqui? Não, não. Não. Porque eu me senti muito acolhido. Uhum. Tem muita gente de fora, né? Muitos imigrantes que vêm, tem os nossos conterrâneos, nossos... Que acompanha nós aí no dia a dia, uhum. Fortaleceu a nossa ficância aqui, né? A ficância, gostei da palavra. Escuta, e o que você preserva, assim, da cultura nordestina lá de Limoeiro, ainda na sua vida, da comida? A gente não esquece o cuscuz e cê, a mandioca. Você faz cuscuz? Faz. Mas você usa manteiga de garrafa ou não? Não, no manteiga de garrafa tem pouca. É difícil de achar, né? É difícil de achar, mas a gente tem aquela tradiçãozinha nossa. Aquele sarapatelzinho. Sarapatel. Sarapatel do quê? De carneiro? De bode? De cabrito. De cabrito. De porco. De porco também. Entendi. Então, mas o cuscuz, né? Que é uma coisa que acho que todo nordestino faz, né? Vocês fazia lá com milharina, vitamilho ou era no milho mesmo? Há um bom tempo atrás a gente fazia com milho, né? E o milho fazia. Aí depois as coisas vai ficando mais modernas e acabou fazendo com o milharina que já é um... Que compra pronto no supermercado, né? Pronto já facilita mais, né? E quando era com milho? Você pegou esse tempo, não? Peguei. E como era, era o melhor. Era o melhor. Dava trabalho. Dava trabalho. Ele tá moendo duas pedras lá, mas dava trabalho. Moía nas duas pedras? Era. Na mão, assim, não? Era na mão, era rodando assim, ó. Sei. Dava trabalho, mas era o melhor. Até gostoso. Chegar no granulação certa. Isso. Deixava de molho um tempo. Isso. E daí que ia botar na cuscuzeira. Isso. Que devia ser de barro. Era, o cuscuz era feito no pano, assim, numa panela de barro. Era no pano, não era aquelas furadinhas, não, né? Não, não. Tá cozido no vapor, né? Aham. Uhum. E você casou lá ou casou aqui? Eu vim casado de lá. Você veio casado? Vim casado, fiquei aqui ainda 9 anos casado e infelizmente acabou não dando certo. Sei. Aí tive que dar continuação, a vida seguir, né? Mas você trocou por outra ou tá sozinho? Eu tô sozinho. Tá sozinho? Isso. E tá bom ficar sozinho? Ah, tem um lado bom e tem um lado que é bem complicado. Tem os dois lados, né? Tem os dois lados. Aumenta o trabalho em casa, né? Nossa! Mas... Não é fácil lavar roupa? E a comida, quem faz? A comida, como eu tenho o pesqueiro lá, né? Eu sempre faço já pra todo mundo, a gente já almoça tudo junto. O pesqueiro funciona com empregado? Como que é? A gente tem 11 funcionários. Nossa! E o nosso público é em média 300 pessoas no domingo. Uhum. E durante a semana a gente tem porção, tem pesca.
Ah, você serve de tudo lá. Serve bastante. Peixe. Uhum. E a gente trabalha só com família. Só família? Só família. E, Ronaldo, e os seus planos de ficar aqui ou ir pra lá? Você tem alguma coisa de projeto, não? Pra voltar pra minha cidade? Uhum. Ah, não tem. Daqui de São José eu não saio mais. Não vai sair mais? Não saio. Você teve filho aqui, não? Tenho dois. Eu vim com dois filhos e tem mais dois. Teve mais dois. Isso. Algum deles quis voltar, não? Não, nem pensa. Nem pensa. Eles já, os dois mais velhos já são casados, já. Você já estabeleceu aqui. E a ex-esposa voltou pra lá, não? Não, não. Ela tá aqui também. Já arrumou a vida dela. Legal. Ronaldo, mas era isso aí. Obrigado por você ter dado a entrevista. Ah, última coisa. Você tem montaria, não? Você veio com o cavalo seu, não? Eu venho com o meu cavalo. Você cria uns cavalinhos lá também, não? Eu tinha um pouco lá, vendi e agora só tô com dois. Mas pra montar mesmo isso? Pra montar, pra passeio. Tá. E outras coisas? Galinha, porco, essas tem, coisas? Tem, a gente tem bastante coisa lá no pesqueiro. Pro gasto? É, pro consumo nosso. Pro consumo. A gente negocia um pouco também. Ah, você negocia. É. Pelo jeito, toda essa turma aí é meio negociante, né? É, nós somos uma turma assim meio de negócios e breganha, que nem fala aqui, né? É, lá não tem esse nome não, né? Não, breganha. Não. Lá é negociar mesmo. É negociar. É, isso. Mas agora eu entendi o que que une vocês. Agora eu tô entendendo. Todo mundo tem um pouquinho de sangue de breganhista na vida. Isso, é isso aí. Legal. Ronaldo, obrigado pela entrevista, viu? O nosso pesqueiro, novo pesqueiro amigo Naldo, ele fica na rodovia SP50, no quilômetro 110.4, na estrada que vem de São José para Monteiro Lobato. Isso aí. E qualquer coisa você entra no contato 012-997-340745. Lembrando que é 012, né? Isso. Beleza, Naldo. Obrigado, viu? É joia. Obrigado, eu. Essa cantoria nos lugares, aprendi com ele mesmo. Viu? Legal, essa letra do Entrei no Mato, ele é letra e autoria minha. Ah, é? É. Tá repercutindo no Brasil inteiro. O pessoal, ele, na verdade, é o seguinte: eu fiz essa música e eu tô passando pras pessoas, mas como é uma letra meio difícil, meio complicada, é poucos que sabem. Poucos que sabem, né? É por isso, né? Foi pro mato. Fazer um calanguinho. Sai do mato, sai do mato. Ô Zé, vem cá cantar um calango aqui. Quem é? O Zé da Égua? Calangueiro? É, manda ele vir aqui.
Você canta gaguejando, eu canto sem gaguejar. Você vem de pulo em pulo, eu vou de sarto mortar. E agora, meu amigo, se quiser vamos cantar. E eu canto a noite inteira, se o Zezinho aguentar. E agora eu tô falando, vem pra mim que tá no chá. Vem aqui, ô Zezinho, se quiser vamos cantar. Quem quiser saber meu nome, vai lá em casa perguntar. Eu moro no pau de saia, divisa com bengalá. Se a vaca preta dá leite, porque a branca não dá? Eu pus fogo no oratório, só pra ver santo pular. Santo Antônio mais perto, saiu de sarto mortar. E agora eu tô falando, Zé da Égua chega cá. E agora eu vou cantando, quero ver você rimar. Colocou santo no altar, só pra ver santo pular. Porque ele é filho de macumbeiro do Cantalá. Eu só sei que o Cristiano só sabe somente lá. Ele só sabe do mundo, porque o mundo quer ensinar. O Cristiano é meio viado, viado, eu quero pra lá. Mentira sua, vai contar papo pra lá. E agora eu enfezei, quero ver você aguentar. E agora, ô Zezinho, vou te pegar lá e pra cá. Vou bater no seu rabo, bater de lá e pra cá. Da sua boca eu faço um coxo, o meu gado lembeçar. E agora, ô Zezinho, cê vai ter que aguentar, porque eu tenho versos na cabeça que nem letra no jornal. Você vem de pulo em pulo, eu vou de sarto mortar. Passo por debaixo da cerca, opa, não deixo rasgar. E agora, ô Zezinho, e agora eu vou falar. Seu apelido é Zé da Égua, nem de mim quero tocar. Ele passa debaixo da cerca, porque em cima não pula. Ele pula, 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 nunca consegue pular. O Cristiano é meio viado, só sei que ele sabe pular. Essa já falou mentira, vai contar papo pra lá. Você não tá aguentando, aí bota outro no lugar. Se você não tá aguentando, quero ver você chamar. Vem aqui canta calango, calanguinho e calanga. Chico Abelha tá filmando, pra São Paulo vai espalhar. E agora tem um tropeiro que eu quero que vem cantar. Vem aqui meu amigo João Paulo, que agora eu vou cantar. E agora eu vou cantar. Nós dois aprendemos isso com um amigo que não aqui tá. Era o nosso amigo Aristo, ensinou pra arregaçar. E agora eu tô falando, se quiser vamos parar. Que o dedo tá encarangado e o dedo já encarangado. Aê, muito vai bom. Deus livre. Mas você tá bom no calango, hein, rapaz? É Sérgio Ernesto Lela, né? É, ah, é. Mas é tudo verso já conhecido. Conhecido, alguns a gente faz, mas o resto é herdeiro. Vai trocando os nomes, né? É. É bom mesmo. E o Naldo tá ali. Aí, Naldo. Chama ele, Cristiano. Pessoal, ó, eu vou fazer uma declamação agora. Não, agora é sério, tá? É pra aquele que joga baralho, por exemplo, chama-se jogador na igreja. Alguma vez você já viu falar disso aí ou não? Quer ver? É mais ou menos assim. Ele tá aqui com o baralho aqui. Num domingo eu fui na missa, cumpri com a minha obrigação, pois não tinha um livro de reza, eu levei um baralho na mão. No meu baralho levado, toda reza e oração, eu fui trançando o baralho e rezando no coração. Ao entrar dentro da igreja, vi o sargento ajoelhado, pois logo olhou pra mim com um jeito muito admirado. Me chamou eu pra fora e chamou mais um soldado. Me algemaram as mãos e me levaram ao delegado.
Chegando na delegacia, me apresentou o delegado, disse: prenda esse homem que ele é um pecador, pois na igreja não é lugar de jogador. Senhor delegado, eu vou contar para o senhor, desde o Ais até no Reis, o que significa um baralho. Quando eu pego no Ais, que é um ponto somente, me vem na recordação um só Deus onipotente, que quando chamamos por ele, na hora ele está presente. E quando eu pego num dois, o dois faz me lembrar os dois pau da cruz que Jesus foi crucificado. E quando eu pego num três, me vem na recordação as três pessoas da Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, num só Deus de verdade. E quando eu pego num quatro, quatro me faz lembrar a quatro escravas de Cristo que Jesus foi cravejado, morreu para salvar os pecadores, morreu sem dever pecado. E quando eu pego num 5, pois não precisa nem falar, todos vocês sabem que os 5 dias da semana foi feito para trabalhar. E quando eu pego num 6, me vem na recordação 6 dias que Deus gastou na obra da criação. Ele fez tudo que existe sem de nada pôr as mãos. E quando eu pego num 7, o 7 me faz lembrar que todo mundo sabe que o 7º dia da semana foi feito para descansar, que é esse dia de hoje. Daí do 7 eu pego na dama. Quando eu pego na dama, eu me lembro da virgem dela, que toda Jerusalém ganhou luz por causa dela. Depois de dar a luz, ficou puríssima donzela. Depois da dama, eu pego no rei. Quando eu pego no rei, eu me lembro do rei da glória, que não precisa de soldado para alcançar uma vitória. Nisto o delegado me perguntou, em todas as cartas falaste, mas não falou no valete. Foi porque não te lembraste? Senhor delegado, quando eu compro um baralho no valete, eu dou o fim. Valete significa esse sargento que veio da parte de mim. Eis aqui, seu delegado, a razão do meu baralho. Eu não posso comprar um livro porque meu salário é mirrado. Eu peguei aqui esse baralho e foi do Zé da Égua emprestado. Pessoal, aqui nós reunidos no dia de hoje, nós acreditamos que deve ter umas 60, 70 pessoas aqui reunidas, são cavaleiros, tropeiros, alguns é romeiro e amigos da região do Vale do Paraíba. E até eu achei interessante, devido a essas coisas que a gente faz aqui, que você não vê ninguém mexer em celular, internet. Eu acho que a tradição caipira hoje ela está dominando um pouco, como diz, as regiões e o Brasil em si. Mas você sabe que eu reparei mesmo, Amado, que depois que ninguém, você falou, minha turma não está olhando o celular. Não, ninguém está querendo saber o celular, não. Olha o pessoal aqui, ó, tudo na brincadeira, na farra. Só o menininho, o Arthur, que estava no celular. É. E eu tô vendo, reparando, então quer dizer que é uma vantagem grande. É verdade. Porque muitos psicólogos, pessoas, pais, mães hoje estão preocupados com as internet. E, leva, é só arrumar alguma coisa mais interessante, alguma coisa, né? que cobre essa necessidade. Legal. E eu fico até contente, porque eu vejo todo mundo reclamar sobre as internet, as pessoas que se trancam num quarto, ficam o dia inteiro num vídeo. Eu, para dizer bem a verdade, esse vídeo que nós estamos filmando aqui, vocês vão daqui um dia ver no YouTube aqui, Chico Abelha, Amado, Rancho do Amado e a galera. Legal. Viva! Obrigado, parabéns, meu Amado. Viva!